A Vale faz parte das histórias de muitas duplas. Conrado e Alexandro são exemplos disso. Pela primeira vez, como Conrado e Alexandro na Vale, graças a Deus está em sucesso aí. É isso aí que temos para mostrar para vocês. E a dupla, como se conheceu? Como foi essa interação de vocês? Conrado é nascido em Barretos, né? Nos conhecemos em Dourados, aqui no Mato Grosso do Sul. E faz 6 anos já que a gente tem essa dupla aí. Há um ano só que a gente está trabalhando, quase um ano, chega a ser um ano. Hoje a gente mora em Maringá e graças a Deus o pessoal, o público nosso, tá lotando as casas por onde passa. E tem hoje aí para provar isso aí. Uma dupla sertaneja que tem se destacado nas noites de Campo Grande, Kid Kenner. Como vocês conheceram a música sertaneja? Pai, só uma boa noite pra você, a todos, a galera aí. Pra gente é um prazer mesmo estar hoje aqui. Eu acho que veio de raiz, né, na verdade. Acho que o ambiente familiar, né, Kenner? Sem dúvida, sempre tá no sangue. Eu acho que a gente tem tudo a ver, né? A viola e tal. Você quando viu, chegou a Os músicos reconhecem a forma como a Vale compõe o seu ambiente. Tudo bem pensado para satisfazer quem passa por lá. Uma das melhores casas de Campo Grande, onde tem um povo maravilhoso, um povo bonito, né? E a gente se sente bastante honrado em fazer parte dessa casa, a gente que é dupla da casa, né? É a gente que se apresenta, faz nossos shows. E a dupla aqui de Kenner ficou um pouco conhecida também aqui em Campo Grande, graças à Vale, né? Essa casa maravilhosa, o Serginho, o Flaviano, a Daniele, né? A gente tem muito a agradecer a eles. Na Vale Acoustic Bar está se superando este ano. Uma casa tradicional na cidade e revela duplas sertanejas muito boas. Eu frequento a casa sempre e só tenho a dizer que é só sucesso. Hoje, essa noite, e junto com os meus amigos, me divertindo muito. A festa está muito boa, eu acho que também que estamos se divertindo muito. A Vale está de parabéns, o Rádio ela está muito legal. Um beijo para todo mundo, está muito legal a festa. No mês de junho, as atrações vêm aí para surpreender vocês. Então, no dia 11 e 12, nós vamos estar com a Noite da Vale lá na Woods Curitiba e Woods Camboriú, que são hoje consagradas uma das melhores casas do Brasil. Então, a Vale vai estar lá com eventos e o mesmo acontece por aqui no dia 11, que a gente tem a primeira balada da Woods, que é um intercâmbio. Dia 18, Léo Verão e Daniel Freitas, também para transbordar a casa novamente. E o Arraiá da Vale no final de mês aí para encerrar com chave de ouro, aí com comidas típicas e aquela festa igual foi ano passado, aí para a galera curtir. Yeah.